Nem Bora, sabia, mas bora. bora que bora. Tô gravando, tá? Só pra Pô, filé, filé. filé, filé. Pô, só faltou bochecha, velho. Nem aguento mais que mais já sinto falta, tá ligado? Pô, eu vou morrer pro YouTube, velho. Nossa, Aí é feio. caralho. Vai ficar feio, Eu bora. vou essa sem morrer, galera. Tá certo. Tá certo mesmo? É muito engraçado ver a galera nova no jogo, mano. Toma um tapa e morre. Pior que o pessoal é melhor do que o meu ai. Mano, não dá não. Claro. E quando é que tu vai deixar essa arma no meu porte aí, Cunha? Quando é que você vai deixar essa arma aí no meu porte? Que? Quando é que você vai deixar essa arma aí no meu porte? Ah, sei lá, mano. Quando eu enjoar do Mr. King. Sei lá. Morre não, hein? Ó, como é que puxa, velho, esses mobs, filha da mãe, cara? São Porra! São chatão mesmo. Às vezes você já tá lá na frente, o bicho te puxa totalmente bugado, você Olha morre. só. Caraca, mano, mó raiva. É da raiva minha. Botar gel Já vou aqui. até mudar de pet aqui já. Eita. Mano, com o GL meu status cai demais, mano. Caraca, dá raiva. Pô, cai, cara, a minha defesa tá lá no chão, pô. Eu tirei o belt de defesa, tirei tudo. Coisinha boba agora. Ah, não. 10k, hein? Vamos lá. Ih, 3k só. Ah. Tristeza. Meu irmão, eu tô com 200%, como assim? Eu sou um merda. Caralho, borracha, só 3k. Caraca, velho. Caralho, velho. Que desiste do aéreo, Caralho. cara. Pô, mas bom que eu não morri pro vídeo, né, velho? Então, pelo menos segurei a dignidade. Caralho, velho. Porra, fui na hall rapidinho, comprei 500 HP de leve. Não durou 1 minuto. Caralho, mano. Eu jogo pelo computador, então eu fico apertando o 0 pra botar, né? Cara, meu 0 já tá quase estragando de tanto que eu aperto essa porra. Velho. Bagulho é insano. Caralho. Deixa no pote automático. Pô, mas eu evoluí pra caramba no jogo, cara. Eu jogo tem 1 mês só, pô. Comecei no início de novembro. Tô ligado, pô. Caralho. Eu no início. Comecei dia 2 de novembro, pô. No feriado. Caralho. Muitos aí já. Só vai. velho. Não para não. Como que eu fui pro lado? Quem Aí, morrer ó. já dá remate, hein? Cuidado Já aí, dá cuidado aí. remate. Não, tô chegando já, tô chegando. Então beleza. Porra, o bicho me travou, cara, na hora do voo. Filha da mãe. Porra. Chegando. Putz, pior que não tô chegando a nada. Pô, esse besouro tem um catiço no corpo, cara. O bicho te pega lá embaixo. Aí, cheguei. Caraca, vocês são muito engraçados, cara. Tá Aí, moleque. Só vai. Pô, tá ligado? Quando aparece o boss, tem esse filme assim, que tipo, aparece o boss e tal. Uhum. Eu fiquei envenenado, eu não sabia. Aí no filme do boss foi, quando voltou, tava morto, mano. Na última. Porra, Acontece comigo também. bizarro, cara. Pô, foi rápido essa, hein? Foi, mano. Vamos ver quanto foi.
nem vi quanto de gol entrou. 4K, velho. Acho que foi 3. Acho que foi menos de 3 agora. Pô, 4K, sacanagem. E eu tô Não, foi bastante. Na outra foi 3. Tô com 201. Acho que foi uns 6K agora. Foi bom. Pô, mano, decepcionante, velho. Tava mó feliz, velho. Cara, eu só peguei o 9K, eu acho que 2 vezes. Caraca. Tava pegando Mas eu também só tenho. Com o pet, com o look, eu tenho 210. Só 210, pô. Mano, aquele look é mó troll, velho. Porque, tipo assim, sem ele, eu pego 3, 4. Com ele, eu pego 3, 4. Sem ele, eu pego 9, 8. Eu nem uso mais. Eu acho que ele é meio bugado mesmo. Eu vi isso no evento do Jar lá. Do Jar. Porra. Eu vou testar uma sem ele pra ver qual é do bagulho aqui, né? Puxaram legal agora. Mas aí também depende, né? Que aí tem vezes que vem 1K. Porra. 1K é triste demais, cara. Pô, nem fala, velho. Tá ali. Geralmente quando vem 1K é a partida que eu mais morro. Aí vai vir 1K. Putz. E quando você gasta Hulk e vem 1K? Caraca, velho. Aí, show. Soltei o escudinho agora no tempo certinho. Agora é só sucesso. Pô, eu tava pensando em upar level 71, mas eu pensei que se eu upar 71 agora sem equipe, o pessoal level 66 vai dar na minha cara, mano. Aí eu vou ficar level 67. Não, pô, joga não. Mano, o que tem de noob level 71, você não tem noção. O Cunha aí, como exemplo. Pô, será que vale a pena... putz, puxa o bicho. Será que vale a pena upar 71 mesmo sem ter item, cara? Claro, pô, tá maluco? Os itens que pegam no 71. Pô, Deixa esse moleque falar. Deixa esse moleque falar o que quiser. Quais itens que eu pego? Pega o Mira. Ou o End. Pô, mas o Mira... Caralho. Ai, caralho. Vai dois. Vamos ver. Ó, 5K e 300, Pô, que porra. Ai, Sem o look veio mais, pô. Mano, eu tenho 500 de item e tá full essa bosta, velho. Como assim? Vou dando remap aí que eu vou fazer esse troll aqui. Eu tô limpando aqui também. Caraca, pega. Carequinha, velho. Tipo, Pô, eu tava com 0 de gold, cara. Eu comprei o Flame, tipo, com 5K emprestado ainda do Olip. E tô com 200K, cara. Ó, que evolução. Mano, na moral, eu não consigo pegar gold emprestado, velho. Tá maluco? Não foi emprestado não, foi dado, que eu não vou devolver, pô. Caraca. Do grego, estratégia. Não, mas a gente sempre se ajuda. A gente joga junto desde que eu era level baixo, pô, eu e o Lipe. Que o nome dele é Roger, não tem nada a ver com o Lipe, tipo. Teve uma vez que eu entrei na... A gente joga junto desde level baixo. Eu também era... Mas eu não pego o gold emprestado não, cara. Da outra vez que eu tava precisando de gold, eu falei pro cara, pô, cara, compra meu item que tá no alce lá, na moral. É melhor do que pegar Pô, ninguém comprou. Não gosto de pegar emprestado não. E negócio de ficar pegando emprestado ou segurar item pros outros, eu não gosto não, cara. Minha internet cai à toa, eu pego o item do cara, minha internet cai, vai achar que eu roubei. Só que a verdade é comigo já. Caraca, fica malzão, tá ligado? Pegar gold emprestado é osso, na moral, não. O pessoal precisa aí. Fica, às vezes eles até... Eu só tive uma recaída uma vez que eu tava level 55, aí eu fiquei mendigando gold na cidade, cara. Mas foi só uma vez. Mano. Ah, porra, na hora do buff, cara. Ah, tá de sacanagem. Tá vendo como é que é? Meu irmão,
cara quase me puxa pro inferno, tu não tá entendendo, velho. Tá. Caralho, doido. Aí, Eita também porra. puxou. Ah, caô, mano. Caraca, mano. Os caras aí não é de Deus não, velho. Pô, esses maluquinhos vestidos de policial aí, esses orcs aí são uma desgraça, cara. Porra, bicho puxa pra cacete, mano. Nunca vi. Caramba. Aí, apareceu lá. Boa sorte aí. Aí, meu camarada, você que é mago, já viu o meteoro errar? Não. Meu meteoro erra direto. Aperta o botão do meteoro e não sai nada. Foi treinado de pior mesmo, mano. Fico bolado, cara. Como é que eu erro o meteoro, cara? Nada a ver. Caralho, doido. Pô, vamos ver quanto que vai cair agora, hein? Preso. Quatro k e 200. 3K. É. Ai, tô cheio de Minecraft aqui. 506. Mano, a gente começou a jogar agora. O Glow já tá morto. Caraca, velho, que pet miserento. Pô, esses pets, eles passam fome, cara. Não é possível que os bichos ficam com fome muito rápido. Meu áudio tá baixo aí, ô Punha? Tá, mano. Que isso, cara? Tô chegando nisso, velho. Liberou. Mano, mas na moral, esse pet não dá não, velho. Passa fome, cara. Que maluco. Começou agora, velho. Como assim? Ó, Pô, eu uso mais de um por isso, cara. Pô, esses pets me deixa bolado, cara. Pô, vocês têm 7 speed também, cara? cara, eu vendi o meu. Eu vendi o meu por causa que eu Ah, tava mas- querendo o Glow, velho. Pô, eu acho que eu nem vou comprar, cara. Sei lá. Compre em fevereiro. Fevereiro vai estar barato? Cara, o Venom agora é 10M. Em fevereiro ele vai estar 6, pô. Sério, cara? Por quê? É o que rola em evento fevereiro, Goblin. pessoal? O evento Goblin ele dá o Speed 7, entendeu? Você compra agora em fevereiro e tu espera aumentar. Ah, show. Fazer isso. Eu, Holy, o Mutante também vai. Agora tu também. Você, ô Punha, Vai tu fazer vem... o quê? O quê? Comprar o... Vai Tem que comprar o comprar. item em fevereiro? É, durante o evento. Ou um pouco depois. Punha, tu vende esse aí antes de fevereiro, hein, mano. Senão tu vai perder dinheiro. Rapaz, tô pensando, mano. Tem que vender antes, pô, senão você vai perder dinheiro. Ou vai ter que ficar com ele usando até... Pô, Ah, tô Agora pensando só mais. se... Agora eu matei, por quê? Não, matei não. Caraca, tu... E olha lá. Aí, não gosto disso, mano. O moleque saiu do nada. Quero ser off, o moleque já é off, velho. Morre não. Quase. É ruim que eu deixo morrer, rapaz. O HP aqui tá ligado aqui, ó. Tô curando a galera. Eu morro, mas não deixa a galera morrer, não. Ai, quase que eu morro de novo. Pô, cara, eu joguei esse jogo aqui em 2014, só perto eu levo 17 e parei de jogar. Caraca. Mas naquela época eu não lembro qual era o level máximo, mas era difícil de upar pra caramba, cara. Era 56. 56. Eu não sei se era difícil ou eu que realmente não sabia jogar nada, sei lá. Não, pô, era difícil. Pô. Chatão. Deixa eu falar, cara, eu vi essa galera travada em level porque não consegue upar, eu fico assustado, porque eu jogo tem um mês e fiz, tipo, 3 níveis em 4 dias, cara. É muito fácil de upar, cara. Agora tá fácil, na real. Agora, tipo assim, no level 56 pra lá é chataço, velho. Muito ruim. Pô, eu fui do 64 pro 67 em 4 dias, cara. Que isso, mano? Tá rápido por enquanto.
Pô, mas é tipo assim, eu pego todas. Eu faço aquele macetinho do XP, né? Eu Tá. pego todas as quests e tal. Tá ligado? E eu fico indo lá naqueles mapas fortes, cara, dá XP pra caramba. Eu tô ganhando muito XP aqui, cara, fazendo isso aqui, ó. Eu tô com 19k já. Eu tava com 5 quando eu vim pra cá. Ah, pô, tu tem XP permanente, né? Eu tenho XP permanente. Comprou plástico, né, safado? Oi? Comprou plástico, né, safado? Eu comprei a paredinha lá, que aí vem aquele pet, o leãozinho. É aquele bosta daquele pet. Cara, a primeira vez que eu comprei o Plat, cara, foi muito engraçado. Eu comprei pra redistribuir as habilidades. Eu não sabia que tinha o baúzinho que vinha o resgate. Esse dinheiro era tua, velho. Caraca. Tinha uma semana de jogo só. Quando for assim, coloca alguém que já tá mais tempo, mano. Tipo, tem Pô, um mas moleque aí que que tá tá, com 10 cara. anos Eu na tava conta. num clã que a galera não falava as paradas e tal. Aí eu ia e comprava. Pô, eu gastei já dinheiro à toa, porque as paradas que eu comprei pra essa conta aqui eu posso comprar com coisa do jogo. Tipo, espaço no AUC, espaço no inventário e tal. Pensa ainda em gastar dinheiro com o jogo, mano? Sei lá, agora se eu for gastar, eu vou comprar gold lá do seu amigo. Aí ia falar essa parada aí mesmo. Que é mais Pô, mas caro. agora eu vou ficar um tempo sem gastar, cara. Pô, eu vou ser padrinho de 2 casamentos, não vou nem dar presente, cara. Caraca, mano. O seu casamento eu nunca nem vi, né? Eu vou segurar a onda um pouco, por enquanto. Cara, morar sozinho gasta muito dinheiro, cara. Pô, não dá não. Pô, mano, eu sinceramente não sei o que é isso não, Você- velho. Moro com minha mãe. Pô, mas eu moro sozinho, mas eu sou novinho, pô. Tem 21 só. Que isso? Então 18 ainda. 19 quase, né? Tenho só 21. Sou novinho. Porra, vou mandar PM pra alguém aí, hein. Olha lá, ó. Sem querer. Aham, suave. Botar o Luke, porque da outra vez o Luke deu mais gold. Vamos ver se ele vai dar sorte. Morre não, feliz. Caraca, maluco, aí. 2k. Fala, 8K. fala sério, cara. 2k. Pô, 11 horas ainda. Dá pra fazer mais uns 200k ainda. Por aí. Pera aí, Buff. Até 1h da manhã dá pra fazer. Dia 16 a gente vai madrugar, se quiser vir. Qual dia? 16. 16 vai ser o quê? Vai ser uma comemoração. Vai ser... 16 agora. Ai, caralho. Quase que eu morro. 16 vai ser um sábado? Acho que sim. Ah, não, é tipo, eu não trabalho final de semana, então sábado e domingo dá pra madrugar de boa. Ah, sim. Vou ver aqui direito e depois eu te falo. Porque 16 aí. Acho que a partir de amanhã eu já vou jogar menos, porque eu tenho prova na faculdade, cara, pra fazer as últimas, aí eu vou dar uma segurada na hora. Tô ligado. Tá fazendo faculdade de quê, mano? Tô fazendo o ADM, é o famoso curso de quem não sabe o que quer fazer. Sacanagem, eu faço o que eu gosto. Cara, Mas o pessoal me zoa por isso. na real eu tô pensando em fazer ADM também, velho. Faculdade de ADM na Unigrande. Pô, cara, é maneiraço, cara. Pô, maneiraço mesmo. É maneiro, mas é fácil. Tipo, mais ou menos. Não é muito fácil não, cara. Tem matemática pra caraca e tal. É meio a meio, cara. É, matemática pra mim é fácil. Como assim? Eu tô com o shield, porque me stunou, velho. Pô, tem
amiguinhos que jogam comigo desde o início aí também. Pô, os caras eram muito mais fortes do que eu, mas só fica comprando vans, comprando fantasia. Pô, mata os maluquinhos agora no PVP. Eu falo pra eles, caralho, você burro, fica comprando aparência, tá bonito, mas tá fraco. Tô ligado. Pô, olha eu, tudo feio. Meu Vant é o mais barato do jogo. Me deram ainda. Pô, mano, eu tô com um bagulho de mago lá, vai querer? Ai, caraca, putz, começou a digitar de novo essa merda aí. Mandei PM agora pro outro. Caralho. Caraca, borracha. Nitidamente você viu quais botões eu uso pra jogar, né? W5. Caralho. Não. 5W50, W0. Caralho. O 0 é o HP. É. Eu jogo apertando 0. É um dedo não dá mais, outro na Caralho. Eu só jogo pelo computador, pô. Meu celular é uma porcaria, cara. Não dá pra jogar pelo celular, não. Ai, puta merda. Cara, no final, velho. 5K. No final, ó, eu vou de pra Vou caramba. narrar Tô pra sentindo, pote. né? 6K, delícia. 6.700. Valeu a pena. Ah, porra. Pô, com PT assim faz gold rapidinho, cara. Que isso. Quê? Faz mesmo, mano. Tá doido? Eu jogando do jeito que eu tava sozinho, tava uma merda. Pô, esses negócios do orc que eu ganho aqui, dá pra craftar alguma coisa, cara? Do Orc? Esses negócios de... Insignia? Não, esses larges criogens. Ah, dá, pô. Tipo assim, não tem esses buff rosa que você tá ganhando aí? Sei. Então, é que eu tô abrindo esses criogen, pô. Ah, mas como é que eu faço? Ele tá no craft ainda. Eu não craftei ele ainda, o buff. Precisa ter um de cada. Tendo um de cada, tu pega e abre. Entendo. Entendeu? Vou tentar fazer isso. Ver se eu consigo. Tem que craftar ele, né? O buff. É 30 minutinhos. Depois eu olho isso. Tá lá embaixo, né? Criostar. Não tem recife, não é esse. Aceita gift aí. Quem, eu? É. Ah, beleza, peraí. Eu tirei essa opção porque eu ficava dando item pros outros na cidade e o pessoal me devolvia. Eu ficava puto. Mano, eu já tô com uma realmente aqui. É maneiro quando você vê um cara OPzão na cidade e fica dando lixo pra ele, velho. Isso, fazia isso, pô. É porque fizeram isso comigo. Me deram uns 70 ovos diferentes, mano. O moleque ficava muito pistola, mané. Pô, e fiquei com a cabeça pequenininha. Show, valeu, cara. Tamo junto. O outro eu dei pro punha, pô, o bagulhinho. Dá até pra botar agora, ó. Ah, moleque. Pegou um caixote. Partiu. Partiu e ninguém viu. Pô, eu dei mole, cara. Eu fico tipo assim, eu olho o item várias vezes pra comprar. Compraram o colar que eu ia comprar com 40 de GL por 190k. Caramba, Putz, mano. dei mole. Ia me dar 600 de HP, cara. Minha vida tá em 10k quase. Com ele, pet, tudo. Porra, perdi, cara. Que raiva. Já é uma lição pra não ficar esperando tanto, mano. Pô, eu dei mole. Mas tá bom, se eu tivesse comprado ele, eu não ia conseguir comprar o flame que eu comprei. Esse flame aqui tá 100%. Aí, tá bom. Tipo, Tem com como elas vender por ele a elas. 2M, velho. Oi? Tem como vender essa flame aí por 2M, pô. Eu comprei por 1.900, cara. Ele ainda tava com uma joia de inteligência de mais 5. Ah, tá. Eu acho que é excellent. Aí, sim.
tá melhor do que o meu, porque o meu dava 40%, eu fui querer abrir novo espaço, estraguei o coisa. Caramba. Cara, compensa muito ficar aqui, tipo, eu gasto muito HP, mas 500 HP é 6k só, pô. Cara, o que a gente gasta em HP, a gente, tipo assim, a gente pode pegar em uma só. Dependendo da sorte, assim, às vezes eu pego 9k, pô. Então, É. tipo, ficar aqui é de graça, pô. É só lucro. Uhum. Morre Tirando as vezes que eu morro, lógico, e morre. eu não consigo pegar gol. O bom do Flame é que eu posso ficar full STR que ele continua dando dano. Cara, essa proc dele é uma das melhores do jogo, na moral. Pô, frita o bicho todinho, cara. É bom demais, cara. Uhum. Putz, caiu nada de gold aqui. Caiu 2k e 200. 4K. Pera aí, vou na cidade pra pegar um bagulho ali. Já volto já. Vou rodando mais Beleza. rápido. Ah, vou ficar gastando vida com esse mob, não. Pô, você viu? O mob quase me mata ainda, um só. Caraca, que viagem. Pô, eu fiquei naquela gana de juntar a Golden, ficar lá em Nord. Tava com 30 na mão, cara. Pô, o item desvalorizou, perdi meu dinheirão. Mano, Baixou pra Pô, PS. isso vive em... Cara, eu tava vendendo a 60k, cara. Aí eu comecei a falar pra galera, não sei o que, eu fui burro. Eu disse que nego fica quieto. Aí foi todo mundo pra lá, jogou o valor lá no chão. Falei, pô, galera, vende mais caro, assim vocês me ferram. Não, tem que vender rápido. Porra, Cara, me quebraram, bagulho- cara. Quando você tá arrumando Me dinheiro quebraram. pra ficar na maciota, ou só falar pra 2 outras pessoas, velho. Explanar já era. Cara, eu ainda botei. Eu fui tão escroto que eu ainda botei foto no grupo, vendendo por 60k, tirando onda, zoando e tal. O nego me quebrou, foi todo mundo pra lá. Eu falei, Tá geral da guild indo vou lá, fazer. tá ligado? Não vou fazer isso não, tipo, eu vou fazer só com a galerinha que dá moral, tipo, tem o Rani Kibal que tá na guild, ele que me ensinou a fazer dinheiro lá. Vou falar só com essa galerinha, tipo, porque eu gastei muito dinheiro, eu comprei um monte de coisa por 30 pra vender por 50, aí desvalorizou, perdi dinheiro. Caralho. Eu comprei por 30 e vendi por 30, perdi dinheiro. Porra, eu morri. O pessoal bacalhou, mano. Conta na próxima vez não, velho. Porque isso quebra. E logo eles vão parar também, pô. Quando eles tiverem um pano, eles vão vir aqui pra cá e SG também. Aí vai aumentar. Não, o bom de ESG, cara, mesmo que venha todo mundo, não desvaloriza, porque eu ficar aquele dinheiro, então. Agora lá não, pô, lá o item, pô, tava vendendo a 60k, cara, é um absurdo. Cai pra 25, porra. É, dose, velho. Tem que ter Por muito isso cara. que eu vendi tudo e eu ontem eu tinha 50% de GL, eu fui pra 200. Eu vendi tudo e botei GL, cara, porque desisti de ficar lá. Isso aí. GL é melhor. Às vezes, tipo assim, às vezes eu ficava 1 hora pra catar um item, aí desvalorizou, tava valendo 25k. Uma hora no dia, né? Não vale não. Cara, na real, em 1 hora, vamos ver aqui, a gente pega o quê? Uns 150k por aí. Pô, na PTzinha que nessa daqui eu pego também, cara. Mesmo tendo só no total 210. Eu pego. Pô, mano, sabe o mais engraçado é que, tipo assim, a PT não tá full. E tá indo suave por enquanto. Tá suave, tá suave. Pô, eu queria chamar um Nike, velho. Vamos continuar. Nike não tem discard não.
Tem bicho me batendo. Vocês usam qual equipe? Velho, eu tô na mistureba por enquanto aqui, velho. Que eu vendi minha End pra comprar a Miri. Só que a Miri tá um M, velho. Eu não vou gastar um M numa merda de uma Miri. Tipo, a Miri, ela só é boa nesses mapas de Hydra, essas coisas assim, né? Que ela dá um boost, ó. Sim, mas ela é boa de status também. Ah, então eu vou para 71, porque o Miri é muito mais barato do que o set do 66, pô. Sim, mas o End é melhor. O End. O End é melhor do que o outro? O Time Ted? Não. Tá entendendo uma versão craftada do End. Então nem dá pro End ser melhor. Mas o bom do End é que ele te deixa livre na arma. Pode botar uma arcana, pode fazer o que você quiser, entendeu? O End deixa o quê? Eu não consigo entender, acho que cortou um pouco. Ele te deixa livre na arma. Porque tu pode botar, sei lá, É. uma arcana. Isso, o Time Ted tem isso, tem que ter 3. Aí é quebra, tem que ter a arma e capacete e arma. Por isso a gente corre pro End. Parando pra pensar assim, é verdade. Mas tá End é bom, pô. Só que melhor End. Tipo, ele é bom, mas pra montar ele eu vou gastar mais 8M, pô. 4 do capacete e 4 da armadura. Do caso do roupão. Aham. E o Mutante Gás pegou Isso que é. 10M, velho, emprestado pra poder comprar ele. Cara, esse set de mago é o mais caro do jogo. Eu nunca vi isso, cara. Não. Surreal. Não. Eu vou apresentar uma classe chamada Rogue. Caraca, bagzinho caro, velho. Tudo aqui. Pô, o mais barato é o ar, cara. Porra, os itens de ar é ridículo. É tipo 2M. Aham. Tô visando agora uma arma aqui que tá, tipo assim, 5M só. Baratinho. E ela é muito boa. Pô, 5M pra mim não é barato. Eu paguei 3.900 na minha pistolinha chorando. Não, pô, 5M, cara. Te falar que peguei 5M em um sábado, velho. Peguei Que isso, cara? Como? Tudo aqui? Aham. Fiquei o dia inteiro também. Almocei jogando. Fiz tudo jogando. Mas qual é a sua GL? Você tem quanto? Na época não tinha nada de GL. Que isso? Aí você tirou onda demais. Meu irmão, postei no grupo, qualquer grupo aí, ó. Chupa aí, seus trouxas. Que isso? Ah, você motivou. Mas, mano, aqui vale a pena, velho. É um local que vale a pena. Sinceramente. Gosto daqui pra caramba. Não, assim, o que me ferra aqui é que eu não tenho defesa. Eu tenho muito HP, mas não tenho defesa. Isso é ruimzão mesmo. E, mano, eu tava em modo PvE, velho. Eu botei tudo em vida e mana. Eu botei o quê? 200 e pouco em vida e o resto em mana. Fiquei com 8k de vida. 5 de mana. Aí tá. Pô, o dedo agora não foi o suficiente, não. O dedo não segurou, não. Porra, foi bravo agora. Ele tá estilo mestre dos magos com o livro ali, tá ligado? Mas agora você tá com quanto, Red, de GL no total? Tô com 200 agora. 200? Show. Pô, eu tenho que... Se eu conseguir pegar o da relíquia, cara, e do colar, vai ficar, pô, pertinho de 300. Vai ficar bom demais, cara. Pô, vai mesmo. Não quero nem muito, tipo... Eita, o lag... morri. Deu um lag aqui ferrado. Eu? Chegando já. Ali do nada. Botar o quentinho pra correr um pouquinho mais rápido. Me larga, velho. Você tá molhando.
Serreus, Tornado. Ah, cacete. Porra. Oh, vou dar revive aqui, não tem problema. Ih, foi mal. Caralho, velho. Meu irmão, você vai pensando qualquer coisa pra sobreviver ali, velho. Aê, chegou. Cheguei no time, irmão. Se pegar mais gold que eu, vou fazer protesto. Eu não vou Nossa, pegar mais é. gold ainda, cara. Eu vou catar 9k, ó. Tô até vendo. Ih, peguei Ó. a PS aqui. Quanto? 9k? Peguei a PS, pera aí. Caralho. 9k e 100. Aí, eu peguei a PS de 1k de kill em ESG. Ó. Gostei. Caraca. Vou ver se tem título. 9k, velho. Que delícia. Pô, essa parada de GL eu acho que é meio cagada, porque às vezes cai 2k, pô. Às vezes cai 1k. É mesmo. É. Mas, pô, quando cai a mais, só abraço. Teve um cara na minha PT uma vez que catou 14k. Eu falei, pô, 14k? Mutante. Deve ser. Deve ser dinheiro. Mutante. O moleque é muito Ele cagado. tem quanto de GL? Tem 200. Mas é cagão então, né? Mutante, mano, é outro nível. Pô, tem uns caras que são muito cagão, velho. Pô, fala sério. Moleque, gente fina demais, pô. É noob. Mas fazer o quê? O Mutante é o Mutante, é o Uriel, lá do grupo? É o Uriel. É. Ah, pode ser. Eu postei o print lá que eu matei o Caio Caixa e ele falou, pô, depois a gente vai X1 também. Eu falei, pô, irmão, aí você me quebra. Ele tá OPzinho, mano. Quando ele pega com um artefato do Nike, ele Eu fica vi muito os OP. prints lá, pô. Não dá pra trocar X1 com um cara assim, não. E, mano, antigamente eu dava um pau nele legal. E não ganhava nenhuma de mim. Agora o jogo virou, né, cara? O cara ficou top demais, mano. Tá maluco. Pô, quem tem muita defesa é o CCPD, cara. Pô, tem uma defesa desgraçada. 11 Aquele caras de artefato defesa de arcano, escudo. velho. Aquele artefato é do demônio, cara. Sério, o bagulho dá muito status. Chega a ser absurdo, velho. Caralho. Cara, é surreal, cara. Assim que eu entrei no clã, eu vi o CCPD, eu falei assim, cara, fala a verdade, quem te derruba? Pô, de defesa, cara, fala sério. Pai, ele é roubadão, mano. Eu morri! Eu vi. Pode subir que eu vou subir, na moral. Vou subir agora com ódio no coração. Ah lá, quase que eu fui. Caralho. Ô Kinga, qual que você usa? Eu uso Meteoro, você usa aquela de velocidade? Eu uso aquela. Aquela que vai tirando rápido lá. Sei E lá, aquela mano. do meio, ela faz o quê? Tem que dá um escudo, eu acho, né? Te dá um escudo. Pô, acho que eu vou usar essa. Acho que eu vou usar essa pra ver se eu morro menos. Morri não, mano. Na moral mesmo. Com aquilo lá, deve ficar quase mortal, né? Aham. Acho que eu vou usar aquilo lá pra ver se eu morro menos. Vou testar. Porque aí eu vou ficar com 2 escudos, né? O escudo normal, que a gente já usa, e aquele. Pô, aí vai ficar maneiro, né? Ah, tô ligado. Vai ficar foda, mano. Pô, eu acho que o melhor, acho que o do Ultimate do Mago é o Meteoro. Meteoro. Não, eu uso Meteoro, cara. Porque o Meteoro ele não depende do seu dano, pô. O dano dele já tá lá. Não, pô. Ó, vou catar 9k de dano. Ó. 8k e 300. Pô, 8k e 300. Cara, o que eu fiz pro meu look da sorte? Botei o nome dele pra Carioca. Porra, agora ele só dá gold, mano. Já chamando a gente de ladrão.
Ah, tá me chamando de ladrão, pô? Não, eu sou do Rio também, pô. Eu falei pra molecada, eu falei assim, ó, vocês estão de bobeira com o meu Lucas, vou botar o nome dele de carioca, ele vai pegar as mãos em tudo. Pô, Vai não catar deu, nosso não deu gold, tá outra. ligado? Vai roubar Mudei o nossas nome dele, ele... contas. Aham. Caraca, carioca. A minha isca eu botei o nome pra sacanear, mas não sabia que pra depois mudar o nome de novo tinha que pagar. Botei Judite, pô, nome feião, mano. E eu botei a minha como tava magrelinho. Nossa, Pô, mas magrelinha é raizão, né, pô? Magrelinha. nossa, mano. Pô, magrelinha. Caso, Magrelinha é raiz, pô. raiz. A música é. Porque você se foi magrelinho. Aqui sabe tudo dia. O moleque morreu, mano. Foi ver magrelinho. Pô, Isso. caraca, a música do Magrelinha é muito boa. Respeita, rapaz. Mãe, respeita! Respeita. É igual uma Esse bicho já tá fedendo. Mãe, respeita! a Bíblia que tem que respeito. Caraca, esse vídeo é muito bom, cara. Caraca, mano. Mó antiga, tá ligado? Mó raiz. Ó, um foi parado aqui pela Blitz, isso aqui, ó. Pô, depois que eu vim pra cá, eu gastei uns 40 negócios de reviver, cara. Não aguento mais gastar aquilo. Tá acabando já. Tava pegando aonde? Tava pegando na arena? Tava pegando na arena. Pô, pegava muito lá, cara. Eventinho, porra, evento, eu saí do evento com 200 daquilo, cara. Tô com 10. Pô, mano, na arena pega muita pote também, velho. Pega, Eu morri, eu não Pô. acredito. Morri como? vou mandar PR pra alguém. Aí mandei. 5 SDSA. Eu jogo como se fosse CS, pô. Pra andar e tal. Eu morri, velho. Porra, vou reviver. Ai, caralho, velho. Vou reviver. Na moral, se vocês Não. matarem esse cara antes de eu chegar aí, eu vou matar geral. Pô, usei até um meteoro só pra matar mais rápido, mano. Só de sacanagem. Eita, quase que eu morro de novo. Ó. Aí esse Morre- fogo Ai, tem cara, que cara, cara. faz. Se morreu, eu vou Morri de gastar. novo. Morreu, Puta ó. merda. Caralho, de esse fogo borracha. quebra, velho. Caralho, borracha. Não, de novo? Como assim, Ih, velho? ó, Caralho. que tá. Ah, vai pro inferno. Caralho, borracha. Tá difícil. Pô, velho, tava mó feliz, velho. Pô, velho. Estragou todo o meu dia. Que dia, velho. Caraca, mano. Vou até tirar essa borda de 5 pets também. Só me dá pra mim. Já vou até mudar pro pet do Gold, que é o do Loot. Carioca, vamos lá, Carioca. Faz o Gold. Tá chegando? Tá morrendo aqui, hein? Que morra. Nossa, caralho. Vai cair junto comigo também. Ai, Meu irmão. caramba. Quase que morro de novo. Ai, essa bosta. Só tá com só um tantinho de vida só. Só da Join. Aí. E esperar. 4K 200. Pô, meia hora, fiz 70K. Tá muito bom. Caraca. Pô, e sem contar que aqui cai muita Criostar, aquela moedinha daqui, né? No final do dia você faz. Verdade, mano. Ih, até esqueci de pode. craftar agora, velho. E eu não tenho. Pode escrever. Eu vou fazer isso, eu vou fazer uns pacotinhos pra vender. 30K. Cara, pega, abre e faz sacos. E vende.
É. Fazer o quê? Tipo assim, não tem essas moedinhas que a gente pega quando a gente cai no boss? Aham. Tem como você vender o saco de 100 delas, que é que tu compra por 110. É um negócio à parte, entendeu? Não, então é isso mesmo, pô. Eu vou juntar as que eu caio aqui e pra vender. Show. Acho que vende mais é da Clint, o mapa normal. É mais carinho. Foi parado aqui pela lei seca. Foi, mano. Vai, quer ficar chapando com bochecha, rapaz? Pô, então eu vou para 71, cara. Só porque vocês falaram que vale a pena. Vale. Mano, se esse moleque ficar falando coisa de tu aí, mano, ignora. Sempre vai ter gente pra te criticar. Não, pô, mas eles nem vão falar não, pô. Mesmo se eu pegar level 71 sem item, eles ainda morrem pra mim, pô. Pô, o molecadinho que me matava, pô, acabou o evento do bolo, tava matando todos eles, cara. Ai, caramba! Quase que eu morro de novo. Olha aí, peguei 5k e 700 e esqueci de botar o loot, ó. 4K. Pô, tá dando pouquinho agora, velho. É sorte, cara, pra cair mais. Meu irmão, Porque, batendo tipo, sem o 50k loot eu aqui não fico tá indo com, mais. fico com 190 só de GL, pô. Pera, eu vou ver quanto eu tenho aqui. Vou comprar um colar de GL. Vou ver se eu encontro. Tava 200k. 240. Ah, não, tá 500k. Putz. Mano, quer comprar uma lepre com GL, não? Lep com GL? Quanto de GL? 40. Quanto? Vou ver aqui, pera aí. Né? Pô, podia olhar direto na regra pra ver. Deixa eu ver. 30 mais caro. 60%. 50%. Mais barato, mais barato. Ih, eu posso vender essa arma aqui por 1M, velho. Qual arma? A Swamp. Posso passar ela 1M, por causa que ela tá cheia de Awak top, velho. Aí, 20% de GL, 185k. Ah, não compro não. 20% só não. O que? A lepre? Não, o FOB, pô. Fortune que é forte, ainda não. É, o bagulho é mole lixo, cara. Ai, cacete. Já comprei a lepre. Ele é melhor do que o Lepra? Só comprei o GL, a lepre porque tava com GL. Galera que anda comigo sabe que eu detesto isso. Pô, tá papel, hein, cara. Detesto. Não, eu só morri, eu nem consegui usar HP agora. Ah, tá. Ó o outro É papel aí porque eu tava também. no veneno, pô. Essa lagarta pequena aí, ela te deixa stunada. Ela me stunou no veneno, aí é um abraço pro gaiteiro. Tem jeito. Pô, eu vou comprar um colar com mais 40%, aí vai ficar suave, cara. Caraca, pior que é verdade. Pô, só. O jeito é pegar arma com 100 mais de porcentagem. Não, então, o Flame que eu comprei, esse daqui que eu tô usando, ele tem 100%. Ele tem 40 e 60 no meio. Ah, tá. Aí dá uma moral, entendeu? Aham. Aí o Arc Ring tem 50%. Eu comprei um belt muito merda, mas que dá 40%. Aí dá 190% nisso daí.
Aí se eu comprar um colar que dá uns 40%, já dá pra ficar, pô, benzão, cara. 230%, mais o pet, 250%. Aí dá Verdade. pra ficar legal, cara. Fica mesmo. Pô, tenta juntar pra pegar mesmo, mano. Dá mole não. É, vou juntar. Pô, gostei de farmar aqui, cara. Apesar de morrer muito. É porque Pô, aqui é maneirinho, cara, maneirinho. aqui é mais pra tanque. Por isso que é o meu, velho. Porque aqui sem tanque é ruimzão, pô. Morre Pô, muito. o ar aqui nem morre, cara. O ar fica de boa aqui, cara. Pra morrer tem que ser muito burro. Não, sério, pra morrer tem que ser muito burro, velho. Verdade, mano. Eu não morria não, porque de vez em quando eu ficava sozinho, tá ligado? Aí é osso, mas pô, com a gente tem que ser muito burro. Aí 7 cai 100. Vou encerrar a gravação aqui, hein. Dá um alô aí, galera. Pô, tava gravando. Valeu. Valeu, mano. Valeu, valeu.